Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se essa é a sua primeira vez aqui, se inscreva no canal, aperte o sininho para as notificações e não esqueça de deixar o seu comentário, que é o mais importante. O Ronaldo sempre responde, dá coraçãozinho para todo mundo, tá bem, meninas e meninos? Bem, gente, uma excelente semana para vocês. Vim trazer uma bomba agora, vocês não têm ideia. Gente, essa história do Gustavo Lima tá dando o que falar. Vocês sabem o que aconteceu agora? Gente, tem a história aí de uma tal de Bruna que é transexual, travesti, eu não sei realmente como, né, o que, né, mas é por aí, entendeu? Ela veio a público falar que foi maltratada pela Andressa Suíta em um show que ela queria entregar um presente pro Gustavo, né? Gente, ela é bonitona, né? Ela tá loira agora, mas algum tempo atrás ela era morena, né? Só não posso falar onde eu descobri isso, né, gente? É só vocês pesquisarem aí no Google que vocês vão descobrir. Então, gente, sabe o que aconteceu, meninas e meninos? Muitos estão falando aí que ela já teve um caso com Gustavo Lima e que a Andressa, por ciúme, não deixou ela entrar, né, lá no camarim pra ver o Gustavo, entendeu? Porque ela tava com um presente pra ele, queria dar sabe, quando você tem que dar um presente pro artista, mas o que você quer realmente é se aproximar do artista. Vou aproveitar, vou deixar o link do meu Instagram aí de baixo pra vocês começarem a me seguir, e também vou deixar o link do canal do meu amigo Getúlio e também o canal da minha amiga Cléo Loyola. Aí debaixo estão os links. Bem, gente, a Cléo falou tudo, entregou os podres realmente do que tá acontecendo. Vou colocar um vídeo dela falando, né, a Cléo, do que aconteceu realmente. E logo em seguida, a própria Bruna explica pra vocês mais ou menos o que aconteceu. Gente, que babado, imagina só, Gustavo Lima. Pois é, olha isso. Gente, mas será que o Gustavão tava envolvido até com travesti? Meu Deus do céu, estou chocada. Vocês sabem que eu sou vereadora de Aparecida de Goiânia e voz de 333-190. Já estou, né, dizendo que sou vereadora. Preciso muito do seu voto dia 15 de novembro para a gente mudar muitas situações aí que estão precisando mudar e fazer alguns projetos extra Fortex. Principalmente em relação a pessoas que entram em outros casamentos para destruir, né? Porque o cara tem que pagar pensão vitalícia pra esposa, e amante tem que pagar a indenização, já que ela entra num casamento pra destruir. Eu tenho certeza que na hora que tocar no bolso, muita traição vai acabar. A pessoa vai pensar 3 vezes, 4 vezes antes de se relacionar com algum homem casado. E outros homens também vão pensar bem antes de se relacionar com a mulher casada, né? Porque antes de se relacionar com algum homem casado. E outros homens também vão pensar bem antes de se relacionar com a mulher casada, né? Porque a destruição da família é uma das coisas que Deus mais odeia e abomina. Gente, vamos lá. Segundo aí alguns sites, né? Desde ontem tá uma polêmica e tal, que apareceu outra pessoa. E hoje a gente postando ali no nosso Instagram, no meu Instagram, você pode me seguir, Cléo Loyola, tá? 129 mil seguidores. Gente, me segue no Instagram lá, tá? Muita fofoca, muita coisa. Eu postei lá o vídeo de uma nova pessoa que apareceu dizendo que ela foi, né, pra um dos shows, pra um dos eventos, das lives do Gustavão, e chegando ali ela foi proibida de entrar pela Andressa, entendeu? Que ela foi parada de entrar, que ela ia levar ali algum quadro, uma homenagem, bah, para o Gustavo Lima, e ali a produção da Andressa chegou logo pra ela e disse: olha, você não vai poder entrar porque a Andressa é ciumenta e a gente já sabe que vai dar problema. Então você não pode entrar, outras pessoas podem entrar, menos você. E essa pessoa, depois de muito tempo, agora que vem jogar isso nas redes sociais. Pra mim, é um biscoiteiro ou uma biscoiteira também, né? Porque o sofrimento que a Andressa tá passando, ela me aparece isso. Algumas pessoas querendo, de alguma forma, manipular e dizer que o casamento acabou porque ela era ciumenta, porque o Gustavão era cachaceiro. Meu amor, sempre tem uma terceira pessoa envolvida, né, no relacionamento desse. Me poupe se o Gustavo nunca tivesse pulado a cerca, né? Poupe a nossa beleza, gente. Mas precisava fazer o que fez, assim. E cada hora tá aparecendo uma. Só espero que não seja igual aquele outro, né? Não vou falar nem o nome, porque é para acabar os piquinhos de Goiás. Misericórdia. Mas olha só. Essa tal de Bruna Canudo. Será que ela tem realmente um canudo?
Será que o Canudo é grande, pequeno, médio, sei lá. Só sei que essa Bruna Canudo apareceu agora e detonando Andressa. É, detonando a Andressa, a esposa do Gustavo Lima, que estão separados, vamos orar para que eles venham voltar. Falando que ela é ciumenta, que ela foi ali numa live e ela não pôde entrar. Sendo que ela estava acompanhada, que falou até da roupa dela que ela é branca. E desceu-lhe a lenha em Andressa. Não consigo entender pra que isso, né? Tem muita gente no meu Instagram dizendo que essa pessoa que eu nunca tinha visto na minha vida é um travesti, é transexual. Ah, é alguma coisa assim. E que o Gustavo realmente já teve alguma coisa com essa pessoa no passado. E Andressa já tinha desconfiado, porque não era a primeira vez que via essa pessoa nos locais, né, de live e de show. E com certeza a produção já tinha visto alguma coisa, não é verdade? Porque ninguém ia falar assim algo pra ela sem antes ter certeza que ia dar confusão lá dentro, né, meu povo? A Andressa pode ter ciúme, sim, porque o marido é dela e tem que ter mesmo, né? Principalmente essa música da música, essa música Remédio Safira, nesse mundo de música dos sertanejos, de qualquer outro tipo de cantores. Até os cantores gospel aí são assediados, vivem metendo chifre nas esposas. Pelo amor de Deus, os que estão no catolicismo, no umbandismo, e mulheres também. Esse mundo está muito complicado a gente confiar em alguém em relação a casamento, em relação a relacionamento. Mas disse que essa tem uma tromba, né? Será que tem uma tromba mesmo? Misericórdia, estou chamando ela lá no meu Instagram de transexual. Bom, isso eu já não sei, mas tem um print aqui de vários dos meus seguidores chamando essa Bruna Canudo de transexual. Tá? Que o Gustavo já deveria ter tido alguma coisa com ela também no passado. E que a Andressa já sabia. E por isso que a Andressa não queria de maneira nenhuma ver a cara dessa que foi lá pra levar um quadro, um presente, blá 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 e blu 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 pro Gustavo que tinha que entregar. E não entrou. Bom, ninguém vai podar outra pessoa de entrar num show, meus amores, se a pessoa já não tiver desconfiada, se já não tiver tido uma treta no passado. Não é verdade? Alguma coisa tem, é só a gente raciocinar. Isso não é coisa de agora. E essa Bruna aparece para tentar denegrir a imagem da Andressa. Que para mim é uma vergonha, né? A mulher tá sofrendo, tá chorando, tá se escabelando pelo seu casamento, os filhos que ficaram ali com ela. E no entanto, se essa daqui for transexual, será que o Gustavão também gostava de uma mandioca? Vai saber, né? Vai saber que a gente menos espera. Meninas e meninos, deixa aí nos comentários. Eu quero ver o que vocês acham sobre isso tudo. Realmente, misericórdia, gente. Misericórdia. É uma confusão, né? Eu acredito que isso tudo é uma armação, que já já eles vão voltar às boas. O Gustavo e a Andressa, foi um jogo de marketing mal feito. Eles acharam que ia, né, fazendo isso, iam poder divulgar a música nova dele, porque essa separação aconteceu um dia antes, né, gente? Mas aconteceu ao contrário, né? Aconteceu ao contrário. O povo caiu em cima, tá todo mundo falando mal do Gustavo, todo mundo falando mal da Andressa. A gente não sabe realmente o que está acontecendo, mas o que está acontecendo é que a fofoca não para. E daqui a pouquinho tem mais vídeos pra vocês aqui no canal. Misericórdia. Será que eu vou ter coragem de colocar o próximo vídeo pra vocês? Nossa, é pesado, hein? Até daqui a pouquinho.